Oi, gente. Oi, gente. Sério, eu tô escutando vários barulhos quando fica longe. Eu escuto daqui, essa janela. Só que não é ninguém, não é ninguém. Tipo, só tá eu sozinha aqui em casa. Peraí. Pausar aqui um pouquinho, que eu vou ter que fechar aqui a janela. Consegui fechar, gente. Também eu escuto daqui, ó. Essa janela. Essa janela aqui é assim. É um beco, né? Que eu tenho aqui em casa. Perto da minha casa também. Eu sempre tranco. E eu tô aqui sozinha, minha mãe tá lá fora. Conversando com a amiga dela. E olha como é que tá aqui de novo. Escuro. E vamos lá ver. Meu Deus, escutei o barulho de novo. É sério, não tô brincando. Eu acho que a produção faz isso. Gente, eu não tenho nem produção. Gente, todo mundo tá quieto aqui. Do mesmo jeito. Eu quero que ele ajeite logo essa luz. Por que eu quero que ajeite logo essa luz? Porque eu tô com muito medo. O escuridão como não tá. Você só vê a rua. Não vê mais nada por aqui. Tipo, eu tô assustada. Eu acho que alguém entrou aqui em casa. Eu vou até trancar aqui. Quem tiver aqui, eu já dou um. E quem tiver lá fora, não ainda mais. E aqui também, aqui debaixo também, tem que olhar pra ver se alguém tá. Não está. Eu tô assistindo Irmão Bate. Mandei um vídeo de minimoto aqui na mansão, então já comenta aqui embaixo. Gente, eu tô com muito... vocês querem sobre minimoto? Aqui na mansão uma pista, uma rampa, o que dá pra nós fazer, certo? Mas o vídeo... Gente, é sério, olha que eu tô assistindo Irmão Bate. Chega, Zé, mano. Vocês tinham que ter... Nossa, mas eu gosto cara. Mas cuidado, não parou ainda, né? Como eu falei pra vocês, gente, eu tô achando muito estranho. Deixa eu pausar aqui o negócio. Eu tô escutando vários barulhos aqui na cozinha. Aqui no banheiro, deixa eu olhar aqui, dar uma olhada. Não tem ninguém aqui. Vou fechar até a porta que tiver aí. Um fantasma. Ele vai ficar trancado, porque eu gosto de trancar as coisas. Mais ou menos assim. Pera aí. Assim. Aí eu já... Pera aí. Tá. Vai ficar mais ou menos assim. E eu vou botar tipo ele assim. Só que não dá, né? E aqui no meu quarto é o pior lugar. Eu vou posicionar aqui a câmera pra vocês verem melhor procurando. Aqui nessa parte aqui, vocês estão vendo que não tem ninguém. Vai no guarda-roupa. Gente, tá trancado. Gente, tá trancado. E a chave não tá aqui, ó. Chave não tá aqui. Tipo, quem trancou? Gente, quando a gente abre... A chave tá aqui, gente. Escutaram de novo? Barulho? Eu tô abrindo aqui, ó. Pra vocês verem, não tem ninguém. E aqui não tem também ninguém. Não tem ninguém dessa caixa, não tem ninguém aqui. Ah! Não
tem ninguém aqui também. Era sério, gente. Eu vou parar aqui de gravar. Quando eu vi algum barulho, eu gravo pra vocês. Gente, eu vou ter que gravar, mas só que eu tô escutando muito barulho. É aquele no sofá mesmo. Agora eu tô com medo, né? Sério, gente, você vê alguma coisa? Gente, qualquer coisa eu volto para você.